É isso aí, galera. E o Ureco tá aqui, ó. Olha o que tem aqui, ó. O álbum da Copa. Já tem algumas figurinhas. E eu vou ajudar meu gostoso a comprar figurinha. Vou ver se eu compro aí algumas amanhã. Pra gente passar abrindo o pacotinho e colecionando. Ele já vem com a colinha na figurinha? Da hora, gente. Olha aí, ó. O álbum da Copa. Quando você começou a colecionar aí? Semana passada? Aí. Chique de Nike. Pera em cima lá, como é que tá a situação? Tudo bagunçado. Então, nós vamos tentar ver o que a gente faz esse álbum aqui, filhão. Entendeu? Tentar pegar o Neymar, que é mais difícil. Ih, mas ele tá tudo orelhudo já, ó. Cuida dele certinho, filho. Não leva na escola, não. Você fica levando na mochila, fica tudo de orelhudo. Ó. Era pra trocar com o pessoal, só que o pessoal não tinha figurinha. É isso aí, álbum da Copa. Quem diria eu, com 115 anos, vou ajudar meu filho a completar esse álbum aí. Pô, essa imagem tá boa, hein? O que que é a iluminação? Deve ser. Minha Coxinha. marca. Ó. Tá deixando crescer. Um abraço.